saudações saudações, saudações, saudações a todos os estimados internautas que estão ligados já podcast Papo Afiado nas minhas redes sociais, na página Narciso Paulo Músico e também na página oficial do Papo Afiado Showcast estamos em mais uma conversa em estúdio vocês sabem que quando são um, 13 horas hoje, hoje atrasamos a começar o live todas as quintas-feiras entramos na sua telinha, você que está Saudações, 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 saudações a todos os estimados internautas que estão ligados ao podcast. Papo Afiado nas minhas redes sociais, na página Narciso Paulo Músico e também na página oficial do Papo Afiado Showcast. Estamos em mais uma conversa em estúdio. Vocês sabem que quando são um, 13 horas, hoje, hoje atrasamos a começar o live, todas as quintas-feiras entramos na sua telinha, você que está a acompanhar-nos através do seu telemóvel, você que acompanha-nos através do seu plasma, que tem, portanto, este espaço de ligar a internet, nós sabemos que a tecnologia hoje em dia está avançada. Na época dos televisores não era possível eh, termos aqui essa facilidade de ligarmos a internet a um monitor. Hoje em dia, portanto, para essa repetição, estamos muito avançados. E não podia ser diferente. O papo afiado é um papo afiadíssimo. Os nossos convidados são super afiadíssimos. Hoje trazemos um convidado que não sei se podemos dizer que é afiadíssimo, eh, mas acredito que passa disto. É o irreverente músico o DOPAS ele que uh, fez e faz muito sucesso uh, a, a nível nacional, o que diz respeito à música a romântica, não é a sua maneira de, de trazer os seus conteúdos românticos, a maneira, as letras, a maneira que o DOPAS faz a música toca vários corações, mas também temos aqui neste mesmo uh, personagem, neste, neste mesmo artista, uh, um, temos aqui o, um outro personagem que ele criou, que é o Mr. Pamp. O Mr. Pamp ele traz muitas verdades de uma forma super aberta. Eu não tinha que ser um espaço diferente, tinha que ser mesmo um podcast nas redes sociais para estar mais livre, mais à vontade de explanar uh, os seus conhecimentos Está de, de portanto, dizer aquilo que pensa da maneira uh, mais uh, crua possível. Uh, oh, oh, portanto. Saudações, ilustre Dopas. Uh, boa tarde. Hey, what up? Yeah. Yeah. Como é que está de saúde, meu irmão? Uh, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Ok. Uh, dopas, uh, começamos uh, o nosso podcast a perguntar qual é a descrição que faz sobre a sua pessoa? Quem é Dopas? De uma forma resumida. Hum, não, não. Dopas é um músico para a maioria, mas que tem os seus ideais, tem a sua forma de pensar como pessoa. Exato, exato. Antes de eu ser um músico, eu sou uma pessoa. Exato. Não é porque sou músico que não entendo nada de política. Eu entendo das coisas. Então. Ok. É por aí. Eu entendo um pouco de tudo. Eu sou formado em tecnologia de informação. Uhum. Mas não faço. Não desempenha essa função. Eu prefiro fazer música porque é aquilo que eu acho que eu gosto. Mas não significa que eu não entenda o que está a acontecer. Ao a velha história de quem corre com gosto não cansa, não é? Hum. Exatamente. E também para fazer parte deste nosso podcast, convidamos uh, novamente o Lucas, Zacarias. Pode saudar o, os internautas lá em casa. Uh, saudar mais uma vez os internautas ligados a esta iniciativa que é o, uh, o o Papa Fiado podcast, ou estamos ao lado do Dopas, vamos aprender e, e podermos entender a verdade, não é? Depois, é, né? é, melhor controlar, é melhor controlar muito bem o que vai falar sobre música. Eu, eu já, eu a já escola, f... a faculdade já é ao lado de si. Eu já percebi essa intimidação, antes eu falava em inglês e o narciso me intimidou, não é? Tem que ter cuidado ao falar inglês, não O DOPAS. Olha, DOPAS. Eu não Mas eu acho cre... que hoje estou, estou mais para ouvir e falar menos. Porque né? o, o inglês do DOPAS, é, é, portanto, DOPAS, quando fala o inglês, né? faz uma mistura do, sl do slang americano, não é? Não sei se estão a erro. Não, no nome, não, não. Não, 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 não é slang. É... O slang é aquilo como, isso, como nós dizemos. Maningue. Exactly. Agora, há uma má interpretação das pessoas. É, se eu disser assim, se eu falar com o inglês e dizer: Olha, eu vou te pôr para a rua. O verdadeiro, o verdadeiro significado e a verdadeira fórmula dessa palavra é: Olha, eu vou te pôr para a rua. Exactly. Mas você fala rápido: Olha, eu vou te pôr para a rua. Então, no inglês acontece o mesmo. I gotta do. Então, yeah. For example. I, I gotta do that thing. Significa I, I have can't... got to do okay. that thing. Okay. Mas eles despacham simplesmente porque são donos da língua. São donos da língua. I gotta do that, that thing. <laughs> <laughs> ok, ok. É But como a this... gente diz: olha. Eu... Epa, vou brincar com a língua, com minha amiga. Br... Vou brincar com a dinha ali com minha amiga. Ok. Vou brincar, ah, exatamente. cadinho, Porque cadinho. Quer cadinho dizer... Para uma pessoa que a aprender inglês, vai dizer que isso é calão. Não é calão. É a associação, é o conhecimento da língua okay. que permite que você brinque com a língua como você quiser. Okay. Exatamente. Os próprios portugueses. Só a falou os portugueses, Portugal. Tu ah, vem para aqui. Então tu vai lá por aqui e pá. Eu então. O que é que ele está a dizer? Não existe pá aqui. Tu para aqui. Então, coloca-te uma. Como é que chama? Então estamos a falar disso. Exato. As pessoas, pra... As pessoas que vivem nos Estados Unidos, que eu tenho muitos no. no. alguns no... No... nos meus comentários. Eles percebem perfeitamente. porque é preciso ter o domínio da palavra para brincar, da língua para brincar com a língua. Exatamente. Okay, Senão corre o risco de falhar, não é? Em algumas palavras... Não, corre o risco de não entender. De não entender o que estás a falar. Eu né? não percebo o Xangana. Percebo algumas coisinhas. Mas Domas, cresceu, fala, cresceu foi... em Maputo? Yeah, eu cresci em Maputo, mas é preciso perceber a época. A época é a cultura. A época, não, ainda não havia cultura. A nossa cultura era portuguesa. Era proibido. falar a língua materna. A assim. as nossas empregadas. Até as nossos empregados. Meu pai já lembro, era um assimilado. Eu lembro-me que. Eu cresci na Malangalé, no bar da Malangalé. O meu pai, portanto, é berense. Ele sempre proibiu-nos em casa comunicar Não em podia falar-se língua materna Era algo Pejorativo. É... Pejorativo E podias perder a casa que foste ocupar Exatamente. Porque os nossos pais ocuparam a casa Quando Samora mandou os motherfuckers do... Para o país deles Ok. Era proibido Eu lembro-me que já foram despedidas Duas empregadas Uma que era da minha casa E a outra vizinha Tentaram falar o nosso dialeto e nós simplesmente fomos dizer inocentemente: Oh, dona Maria falou dialeto. Exatamente. Então, porque não, e foram podiam, não podiam falar a língua não, materna Não, podiam. Para não influenciar as crianças Exatamente. a, a comunicar em Xangana. O que pensava-se que ao falar Xangana as não, crianças podiam ter O de... na altura existia. Exatamente. Imagina tu chegares num país ou tu estás aqui a falar comigo ou estar a falar completamente inglês. Exatamente. São as duas línguas que eu conheço. Uhum. Você está no meio de pessoas que falam português, só tem uma ou duas que se comunicam em inglês. É um pouco complicado. Até posso, eu vou dizer agora, posso entender o colono. Uhum. Ele tem um empregado, não quer que o empregado fale uma, uma língua que ele não queira. Para não criar confusão, é, sim, sim. você tem que ver que aí há uma tentativa hum. de esclarecimento. Ok, sim. É? A comunicação é, é Talvez mais... eu, nessa sala, seja o único que não fala dialeto. Exato. O Faisal fala dialeto. Sim, sim. Mas Isso. eu sempre lhe digo, bro, não fala dialeto porque eu preciso entender. É, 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 eu, eu tenho amigos que falam dialeto, mas eu digo, ok, se a conversa, essa piada, a minha, a minha mulher fala dialeto. Fluentemente. Não, inter yeah, não interessa a raça. Mas fala. Mas agora é assim, se falas dialeto, se esse, isso tem, mas Costumam costuma me dizer, ela costuma me dizer, é que isso que eu disse, amor, tem mais piada em dialeto. Ok, mistura com uma palavra só em português. Para eu me enquadrar. Sim, porque existem aqueles empréstimos yeah, que são que podem a ser feitos. Nova, Depois de chapéu, eu vou yeah. começar a concluir as coisas, a à minha maneira. A, a situação de, por exemplo, uh, em inglês diz spoon. É colher, não é? Sim, em sim, sim. português é, sp é em spoon. Em Xangai é chipuno, de spoon. É, quer, é. Dizer. quer dizer, o, no dialeto nós temos muitas palavras. Similares a um inglês. Não. Que tentamos nos exprimir, exprimir. Ok. Expressar. Porque é assim. O inglês foi o primeiro colonizador aqui em África. Então quando você ouve spoon. Chewing gum. Chewing gum. Exatamente. Não é chewing gum. O preto não soube absorver. Aquilo é chewing gum. Chewing gum. É chewing gum. Pastilha, para mascar. <laughs> mascarar é chewing. É chew. Gum é porque você pode fazer. Um balão. Ok, ok. Deu para fazer aulas de, de inglês? Não, nunca dei. Nunca pensou em. Não, não, não. Por mais que seja, portanto, de forma não remunerativa, informal. assim. Não remunerativa, informal, na tua página, um dia é desses. Não, não. Porque percebe-se até eu... muitas músicas, eu não, não falo inglês fluentemente, uhum. falo inglês básico, não é? Percebe-se muitas músicas uh, de artistas nacionais, uhum. que ao pronunciar o inglês deixa de desejar. Por exemplo, o Mr. Pois às vezes diz: Manda ali! percebe não é? Madalino, é o termo certo, Lucas. Fala Quer dizer, my darling. My darling. Quer dizer, Sim, às um vezes, inglês. se calhar, ele pode estar a pronunciar bem a língua, não, mas pode não, não estar. Está a pronunciar bem, é um inglês exótico que nós temos na África do Sul. Okay. Okay. Serias. Serias, é serious. Serious, exatamente. Serious. Serious. Significa sério. É, but I, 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 you can come, nigeriano, you can come to my office. Nigeriano, nigeriano é o pior. É o pior. Um I, don't want, I don't want to throw my money in the floor indiano, indiano ainda não vou dizer yeah, indiano Indiana é pior how are you how are you don't tell me what to do <laughs> don't tell me what to do how are you os indianos trocam o T pelo D é como uh -huh. os um, os nortenhos uh -huh. as pessoas do norte tocam o T, o D, o B e o P ok é o temos jo portanto temos há um de é o Lisboa de machada diz machazula Quer dizer, acho que ele ouviu Hás, numa das músicas. Assim, Quer dizer, ah, Hás, é. Aquele caminho é, que está ali, né? Aquele <laughs> é Baba Hasla. Ah, é. Exatamente. Diz que eu sou uma, e uma rásula. Rásula. Eu e falo vocês inglês. Vocês não sabem, tem nada. Aí ela diz que vocês que não entendem. <laughs> é, eu sou uma, é uma Não, só. mas o que interessa nas línguas, uhum. eu não, não estou a dizer que sinto-me orgulhoso por não saber falar dialeto. Presta atenção. É que as pessoas pensam que eu sou puto. Eu tenho 44 anos de idade e eu cresci na cidade. Naquela época, nem os meus pais. Os meus pais são macoas. Uhum. Mas nem os meus pais podiam falar de, de macoa comigo. You got to understand, Exatamente. Tens que perceber isso. Eu cresci num prédio dos monhenes. Uhum. Zona Central, a proibição de qualquer dialeto existia. Eu não consigo falar a língua dos meus pais porque os meus pais não me ensinaram e uhum. não tinham condições, ou eram expulsos dos prédios que ocuparam. Exatamente, então eu nunca aprendi. Até porque havia uma visão diferente uh, do que diz respeito a. A, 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 o aprendizado na escola. Dizem que as crianças se ouvem uma outra língua diferente daquela daquela que é usada para aprender a, a, uma a, as disciplinas, não é? Para aprender na escola, acaba tendo uma dificuldade de perceber o que o professor vai dizer porque vai pensar em Xangana e a pergunta é feita em língua portuguesa. Isso tem acontecido? É? É, agora talvez, mas na altura não, uhum. era, não havia nenhuma percepção. percepção Na altura era simplesmente proibição, não havia justificação. A velha história porque, de não pode Nós éramos analfabetos, uhum. os nossos pais uhum. ainda eram semi-analfabetos. Se existe essa expressão, então é. para haver uma comunicação, porque a cidade, tens que ver que a cidade era vista, a cidade de Maputo, que hoje desprezo, e não uhum. tenho vergonha de dizer, os prédios estão todos esquisitos, né? toda aquela, como é que chama aquela, aquela, aquelas camadas de, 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 de plantas, aquilo tudo esverdeado ali. Né? Fungos, Fungos, algas algas, né? algas e não sei o tá Todos os prédios não se pintam, cada, cada pessoa que quer pintar, só pinta a varanda dele. A varanda aqui. dele, quer dizer, ele está, olha para um prédio. E não tens pintar <laughs> para onde ir. E quando vais, apanhas uma varanda, eu já aluguei lá, apanhas uma varanda à minha cintura. Eu tenho medo de cair. Mas foi ali, eu dou valor hoje àquilo que a gente chama de mato hoje. Uhum. Eu vivo na matola. Tenho um bom espaço. E tenho outra casa na, na Catembe e mais não sei o quê. Mas você tem que perceber que naquela altura era. Proibido. Não havia opção você falar uma outra língua se estivesse a viver na cidade. Exatamente. Não tinha opção. Se você, como filho, falasse qualquer dialeto, qualquer língua tradicional, toda a tua família podia desaparecer dali. Eu já vi famílias saírem uhum. por causa da comunicação. Exato, exato. Agora, DOPAS, falando ainda nesta questão de comunicação da idade do DOPAS, houve, um, houve um, uma situação. O DOPAS fez uma live, ou fez um live, onde criticava as ações perpetradas pelo Ministério da Cultura no que diz respeito à cobrança de taxas de artistas. E também nesta mesma senda, só para sustentar, eu tive uma oportunidade de entrevistar o. O Azim falava-me sobre os direitos uhum. dos artistas. Dopa, sabe que um, existe uma lei em Moçambique. Eu tive informação pelo INIC, que também tem uma ligação com o Ministério da Cultura, que para alguém interpretar... Não, para alguém interpretar música de qualquer artista uhum. carece de uma certa autorização. Yeah. Dopa, já se deparou com uma situação similar de alguém que tenha interpretado sua música sem que peça sua autorização? Não. Tenha feito uso disto? Porque a música... As músicas são para serem interpretadas, compram-se. Exatamente. Okay. Muita gente vai falar, Dópolis copiou aquilo, paga-se. E há músicas que as pessoas não sabem. Eu fui um dos putos quando já mudei do Bar Central para a Soma Schilder, que teve condições. Eu tive uma chave na, com uma água, uma pedra de gelo, traz uma chave na, porque aí vai queimar isso. É coisa. Uhum. Existem músicas. Assim, vamos lá. Aqui em Moçambique as pessoas sabem interpretar tudo mal. Isso é um grande analfabetismo. Sabes quantos álbuns o Michael Bolton tem? Michael Bolton, não sei, não sei. Hum. Conhece Michael Bolton? Conheço Michael Bolton. Já, já, já uh -huh. Acho que é isso. Né? Não são músicas dele. Okay. O, as músicas dele, o álbum que ele tem, nem foi escutado. Chama, é por isso que chamamos intérpretes. Ok. Entende? Então, eu apanhei algumas músicas que eu achei que eu fui sem bojo. Muitas vezes começa a dobrar já na plagiar, não? Vamos lá falar talvez foram três ou quatro músicas no máximo, mas as minhas músicas mais famosas são minhas. Exatamente. Dá, dá para perceber. Então, eu eu não, não. Eu vi onde tu querias chegar. Não, eu não quero chegar aí. Eu acho que Dopas também percebeu Não, que havia um espaço esclarecer para, para... Esclarecer. Eu falo no um sentido, tá. eu falo no sentido. Sim. existe um jovem que faz interpretação de música. Ah! Olha, a Neyma já fez, todo não, mundo já fez. Não, o não, problema não, falo, é quando o Dopas faz. porque do, do faz. Não, bem. Falo, falo, falo ah, ah, do, não falo de interpretação é, nesse sentido, falo do showman, O Duda, sei lá, de Lucas. Okay. Sim, é, portanto, ele vai canta cantar a minha todos. música. Exatamente. Então, eu ninguém, falava. Desse... A, mesmo hoje, a Neyma, que estamos a falar, todas as cantoras femininas, não há ninguém que não canta a música de Elvira Viegas. Sim, eu falo nesse sentido. Existe uma lei que diz que para alguém, uma lei nacional, que para alguém interpretar a música do Dopas, ir cantar a tua música. Num evento com base. Sabes o quê? É que, de, se for a prestar atenção, todos os músicos que forem a ser interpretados sentem-se lisonjeados. Ok. Pagamento não vende um gajo. O que que eu vou cobrar um gajo que não tem dinheiro, mas tem voz para interpretar a minha música? O que, aliás, o que, que eu vou receber dele? Ok. Eu não vou receber nada. Eu, entender? eu não vou receber nada. As músicas estão 5 dólares aí de pessoas que já morreram. Uhum. Mas agora não, não seria um dos passos para podermos termos uh, pelo menos caminhar no Mas para eu metade. queria esclarecer que sim, sim. as minhas melhores músicas são feitas e criadas por mim. Porque pergunto faz algo? Não, eu Vou sei. tirar uma música agora que é totalmente não a Maria, aliás, ia. E isso é importante, mas não podemos deixar de reconhecer algumas músicas. E se for ver as músicas que, eu, que as pessoas dizem que eu copiei. Não. Há sempre um sentido que muda. Exatamente. Há então, um sentido literário. Da própria letra. Da própria letra. Há um hum. sentido literário que diz isso está assim, mas. deixa por... De acordo com a nossa realidade, moçambicana. Okay contexto. Sim. O contexto moçambicano. Isso é importante frisar. Sabes que tu podes fazer um livro muito grande, ou uma frase, uma página, se eu mudar três, quatro palavras, fica meu. A minha, a informação fica minha. Porque houve alguma alteração uhum. na, na criação. Para a direção do pensamento da pessoa. Uhum. É aquilo que se diz que hoje em dia não, hoje em dia não se cria nada, inova-se. É. Eu, por exemplo, a... eu pegamos é? A... A... O que é que a dizer, Lucas, em torno disso? É, este... Eu pego é, as eu, tuas sapatilhas. Eu, eu... Sim, hum. eu, eu por acaso, por exemplo, há uma música uh, do Dopas, o título é Olhos Sonhadores, e mas eu? ao original do Babyface já levou um título que não é, que não é Olhos Sonhadores. Né? E eu não, não gostei eu, da, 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 da tal dita, dita música, música original quando escutei. Porque você escuta a música original. O que é, fala-se não, é, não é exatamente o que, Não o que, é exatamente o em sim, os sons também, os sons. Não, dá para sempre a melodia, alguma sabe, coisa. Sabe, As melodias, não se inventam hoje. É, sim, sim. Já tem temos sete notas. Se tu for mesmo o rap o rap pior Yeah, right. yeah. sim e se fomos ouvir muitas músicas mesmo uma piano encontramos melodias tem, que estão numa outra música lá, eles do o é, é. a melodia está yeah. é. É. Yeah. E, e nós aqui queremos saber que é temos um... nós aqui em Moçambique... ah, nós temos um grande problema na área musical ainda falando sobre a melodia Não, temos um problema cultural, cultural que é assim quando vem uma Cristina Aguilera o 11 a refazer uma música dos anos 60, ninguém é pejorativo hum. do que nós moçambicanos. É. Leva uma música do Dilon Gingi, onde dizer, não, o ah, fez bem, é, o gajo. fez bem, Sim, porque, ah, mas se você faz uma música do estrangeiro, Grande Ladrão! <laughs> descobrir oh, Que, é que ladrão! A, a pessoa acha que é uma grande descoberta para a saber bem que dói para você. A própria Neymar lançou a música dele vira Viegas. Como é que se chama aquela música? Como é que é aquela música dele? Ela disse, ele vira Vegas. É de Fan Fumo, é de Fanfumo. Ele canta nos shows. Uh -huh. Ninguém diz: Tô tá já robô. <laughs> Não, mas Não, eu acho é que nosso Mas se ela fizer isso com uma música internacional, vão pensar como pagou. Eu disse, acabei de dizer aqui, 8.58 dólares. Hoje em dia tem, até muitos artistas disponibilizam as suas músicas para karaokê, não é? Eles fazem o próprio karaokê e disponibilizam para serem interpretados. Eu disponibilizei. Muito gajo me manda mensagem, epa, dopas, eu fiz este remix, posso divulgar? Bro, você está a cantar melhor até que eu. Give okay. me a shot. dai deixa ele. Exatamente. exatamente. Esses... Eu até tive... show fama shows, não sei o uhum. que ligam-me os próprios gajos que vão e, e interpretar, eles chamam-se intérprete okay, okay. eu não estou a cantar a minha coisa estou a interpretar a coisa do outro agora quando você muda o sentido e muda a palavra isso é, está numa lei, pode investigar aquele teu sonoplasta em qualquer sítio isso é legal isso não é existe difícil. nenhum roubo na música Uhum. A música existe, as notas serão as mesmas. Uhum. Só que as pessoas é só ouvem. Ouvem, eu é que estou lá, eu sei da música, sei fazer tudo na música. Sei quando é interpretação, sei quando é plágio uhum. e sei quando é renovação. Ok. As músicas antigas não morrem porque este queiro aqui te, deve, deve ter metade da minha idade ou um pouco, um pouco mais. Sim. Yeah. Um terço da meia. mais! Ele conhece músicas novas através das músicas antigas, ele só não conhece as verdadeiras antigas. É, exatamente. Porque é, existe, sempre... existe, existe que aproveitar, é, se calhar porque estamos a ver, existem duas grandes músicas a aproveitar essa deixa de dopas, muito famosas, e que, é, por exemplo, uma delas é Red Wine de Ubi 14. É uma música que teve muitas versões. Mas pouca gente sabe que a música Red One e é The UB4 Fotings, é, é uma. Eles fizeram uma versão de uma música antiga. Eu conheço! É, o Elvis Presley, por exemplo, daquela, fazia. fazia muitas o versões disse, isso, no mundo, É, cara, é do, ja, do, do James Brown. Uhum. Os passos dele. Yeah, Só é, que ele. Foi inovado. Inovou uma outra coisa. aquilo trouxe para um ambiente mais clássico. Isto sempre existiu. Exatamente. E o Wellspresser, lâmpada. Hum. Há quem fez as, essas headlights? Ok. Disse eu criar uma, muitas lâmpadinhas Mas a ideia, a fórmula. Já vem com a pessoa que criou a primeira lâmpada. Não é imitação isso. Os celulares é também. É desenvolvimento. Os sim, celulares vendo telefones telefone. Só que os telefones tinham que ficar em casa contigo com um fio e ter o pai a ver que você está a roubar a ligação. Yeah. Hoje <laughs> em dia outro podemos ponto... andar com os gajos. O Bill Gates. Não criou, não, criou o nome Microsoft, Microsoft. mas a é inteligência, é, já viram, já viste nas redes sociais, não foi dele. Quer é dizer, o código okay. fonte. Deu para então tem registrado as músicas do... Quem criou o sapato foi alguém, mas alguém que fez Michael Jordan. Ok. Um sapato mais bonito. Uhum. Agora, então o Dopas... não vamos dizer que o gajo que fez Michael Jordan está roubar do gajo que fez Sandália de Jesus. Oh, come on. <laughs> Dopas, ter registrado as suas músicas nas somas? Eu sou registrado muito tempo. A minha mãe já foi ministra da cultura. Eu estou registrado na cultura há A Mas tem registrado as suas obras nas somas? Uh... Ou não reconhece as somas? Porque um dia desse eu estava a conversar com o Felipe Nhansavel. Ele disse-me que eu tenho que registrar as minhas Desculpa, músicas, estão a rolar. Felipe Niasabel. Come on, man. Ele disse que é jovem? Tens que registrar as tuas eu músicas. Eu não nenhum músico. Mas o sistema do Ministério da Cultura é totalmente desprezível. Por que, é que eu vou me registrar num sítio que só vai me manter mais pobre? O último gajo que morreu com um bom caixão, quem foi? Um artista, neste yeah. caso. Mm. Com um bom caixão. É Moçambique for? ou fora? É Moçambique. É Moçambique. Eu não sei qual é a sua perspectiva. Ninguém, sabe, ninguém. Então, <laughs> é só, não, não, é que perspectiva. Porque tivemos aqui... Ter um enterro digno. De um artista, não é? Ninguém. É, Quando é... eu morrer... A minha mulher é que vai me comprar um bom caixão. A minha mulher tem um bom dinheiro. Ok, que thank you. <laughs> Até houve uma situação, uma campanha que foi veiculada num dos programas da televisão que era para melhorar a campa do falecido. A, a, Quem está o, ali? O, o Ele vira Viegas. Logo que me nomearam uhum. uma uhum. coisa, foi na STV. O senhor agora fica vice-presidente, não sei quê, por causa dessas coisas de computação. Uhum. Sabe, os velhos são velhos. Elvira Viegas nunca deixou de ser presidente daquela associação. E é uma madafoba. Uhum. Você está ali, presidente, há 20 anos. Quer dizer, são cargos difíceis. Não, não há eleições. É a mesma coisa nada. acontece na Associação dos Músicos. Estou a falar Zip, da Associação Zip. dos Músicos. Quem é, é presidente? É Elvira Viegas, até. É Elvira Viegas. Mas parece que antes teve o. Não, parece que foi eleito um outro, não é? Porque a última conversa com o Azim foi no então, ano passado. Então ele já. Esse outro, esse outro também já está há muito tempo. O, o Azim reclamava de que... Esse que, é que... que. É um que foi. Macambo morreu. Foi vocalista dele. Já morreu o Macambo. Fez bem. É <laughs> como é esse lado de? de Não, de... foi ele que me deu o cargo de presidente dessas coisas, de tecnologia lá no curso Mas depois ele me deu aquele cargo porque estávamos na STV, numa televisão. Ele queria aparecer? Queria aparecer quando vamos aos bastidores. Ah, vem buscar aqui uns papéis. Tens que ver. E tens que assinar. Ah, Menão dura <laughs> Quer dizer, assim como tem acontecido Em muitos concursos, não é? Uh, do passado Já há um estão jovem, planeados há um jovem é que, que ganha, só vamos fazer, há, um jovem que fazer que até... há uma especulação que houve de um concurso Não é bom sempre falar das especulações é um concurso... As é fant... especulações têm um pouco de verdade É, yeah, a fantasia Há um jovem que reclama pelo caro Que teria ganho no, no concurso fantasia e Já há anos, até hoje se... Quer dizer é um, é, um, é um caso que fala aí nos bastidores. Então há este problema. Eu acho que uh, outra coisa, teremos a possibilidade de caminhamos a, em direção à criação de uma indústria musical em Moçambique. Indústria uh -uh. cultural. Não musical, cultural. O último que estava a fazer. Estava a fazer bem para a indústria musical. Foi o manisco, foi um antigo boss. Uh -huh. Esse que foi raptado agora que foi viver na Índia. Okay, Tem sim. medo de estar aqui. Okay, então... Não vou dizer do que, que ele é dono, mas ele uh, organizava a mim, ao Zico e ao Daniel G. Uhum. Ele fez muito por este país. Quando aquela, aquele prédio de dois, três andares uh, uh, de uhum. ardeu, I foram cancels. lá com dois litros de água. <laughs> Sim, ele. Eu vivia na Suazo nessa altura. Ouvi que ardeu aquilo e que a, o, o, os bombeiros foram lá com 5 litros. Ok. O Maniz nessa altura lançava todas aquelas um, coletâneas da música. Ele era o único revendedor autorizado das nossas músicas porque nós recebíamos dinheiro. Não é só fazermos. Sabe o que acontece lá naquela associação? Que...